Mano, se tem uma coisa que eu gosto é de roupas de hype, né? Que é aquelas Adidas, Air Force, esses bagulho louco tudo aí, entendeu? Só que ainda não tenho condição de comprar esses bagulho aqui também, pô. Até caro, aqui no Brasil você tem que vender um rim, você tem que fazer. Mano, pelo amor de Deus, mentira. Trabalhando você consegue. E, mano, eu vou mostrar um pouco, tá ligado? Essa aqui é uma delas, da Cap Going, sei lá que porra é essa, velho. White War, sei lá. Mas é muito gostosa, eu achei muito linda, mano. E ela, ô louco, ela é essa aqui, velho. Mano, não, essa aqui é a camisa dos sonhos. Quando eu vou, velho, eu saio pra todo mundo ficar olhando que eu ponho ela. Ponho uma calça camuflada que eu tenho e o tênis verde, esse daqui. Rapaz, que delícia. Eu vou mostrar as outras que eu tenho. Também não tenho muito, igual os tênis, né, mano? Ainda não dá, né, velho? Vou trabalhar pra conquistar isso, fechou? Vou baixar aqui, peraí. Bom, voltei aqui. Aqui é a parte do guarda-roupa. Esse aqui é o guarda-roupa da minha mãe e tal, do meu pai. E aqui tá algumas coisas. Tem essa aqui, ó. Mano, essa aqui eu piro demais nela, velho. Essa aqui eu gosto, ó. Quem conhece aí, comenta, mano. Rick Morton. Acho que é assim que fala da série. Que camisa nervosa. Se liga, se liga, se liga. Credo, velho. Esse aqui também faz um sucessinho, velho. Pessoal, olha, gama. Ah, deixa eu pôr aqui também. Pessoal, olha aqui, ó. Essa, né, mano? Aí já vou aproveitar e pegar aquela ali. Vamos pegar aquela ali. Aí, ó. Essa aqui, tava gravando um vídeo. Eu tenho que gravar mais vídeo, velho. Porque normalmente, todos os meus vídeos é tipo tudo camisa social branca. Eu já já vou mostrar pra vocês. Essa aqui é essa que eu mais gosto, tá ligado? Essas duas aqui de hype e tal. Tem essa blusa aqui também, ó. Tem essa blusa aqui também, ó, da Puma e tal, mano. Vocês já viram também eu com ela. Olha que linda também. Aí, fecha aqui, ó. Aí, a Pirelli. Vixi, bagulho louco. Eu amo essas bagulhos aí. Tem uma das Avengers aqui. Eu ganhei presente do meu irmão. Aí, dos Avengers e tal. Esse pano, mano. O pano que dá, tipo, CC fede, velho. Rapaz do céu. Sai fora. Eu nem uso muito esse pano aqui. Fede muito, mano. Fede muito. Quando você usa. Aí, aqui são as mais simples, tá ligado? As que eu uso do dia a dia ou em casa e tal. É, a cinza. Aí, tem a preta. Essa azul também caracteriza com hype. Ai, ai. Eita, pega. Com hype também, tá ligado? Aí, fechou? Essa aqui é bonita também. Eu acho bonita. Enfim, tem aqui, né, velho? Ah, é isso. Aí, eu tenho essa camisa aqui do bagulho. Nossa. Espirrando de novo. Ah, esse aqui é do governo. A escola que eu tenho. Do governo. Aí, governo. Enfim, o terno aí, pá. É isso, mano, é isso. Então, essa aqui é minha roupa de hype, tá ligado? Não é aquelas coisas, né? Caro, né? Banjão, não é Louis Vuitton, não é? Aquelas frescureiras na bunda, que é tudo caro e tal. Não é, mas fico feliz com o que eu tenho. E é isso, né, mano? Pouquinho, mas vou trabalhar, vou conquistar mais ainda. Fechou? Tamo junto. Abraço forte e é nóis. Tchau, tchau.